You don't do that. What are you talking shit for? You ain't got no whistle. You don't pack no pistols. What are you carrying a knife for? You ain't gonna stab none. You men are useless. Always been losers. Olha nós aí, galera. Canal Clandestino Channel. Diretamente aí da terra da Tia Beth. Tamo aí. Deixa eu ver se eu consigo pegar a imagem aqui pra mim ver o tempo de vídeo. Que esse vídeo aqui eu vou fazer ele sem edição, sem nada. Do jeito que eu gravar aqui, eu vou colocar aí pra vocês, né? E é um vídeo extra, né? Além do que vai sair mais tarde aí, normal aí, né? A novela pra macho, como vocês estão acostumados a assistir, né? Às 6 horas da tarde, creio eu, né? No horário de Brasília. Apareceu ali agora, tá de boa, beleza. Tamo aqui na M1, voltando lá pro pátio da empresa, descarregado. Que é o assunto? Pessoal, eu tô vendo que tá comentando bastante aí, né? Só a respeito da greve, se eu apoio, se eu isso, aquilo, que eu tô achando, que não sei o que, que não sei o que lá, né? Como vocês estão vendo, eu tô na Inglaterra e aquilo que eu sigo, né? É aquilo que eu tô vendo no Facebook, algumas coisas que aparecem, aquelas poucas coisas que aparecem nos sites de informações, né? Mas bem pouca mesmo e bem. E bem assim, não focalizando certas coisas, mas sabe aquelas informações bem vagas, né? Que não faz sentido nenhum, né? Mas tá lá, alguns sites de informações falando do casamento do príncipe, isso, aquilo. E lá embaixo, lá assim, tipo assim, os caminhoneiros estão parando, né? Tipo, uma coisa bem relevante, né? Então assim, o que eu tô vendo mais aqui é o que vocês estão me mandando, aquilo que eu tô vendo no Facebook, aquilo, tipo assim, nas redes sociais, aquela coisa toda, né? Tipo, apoiar greve de caminhoneiro, né? Acho que deu um acidente feio, porque tem um helicóptero ali, ó. Apoiar tudo que vem pra causa nossa, a gente apoia, né? É até uma questão de ética, né? A gente tem que apoiar, né? Mas greves dos caminhoneiros, né? Pra mim, isso aí. Nas greves passadas, né, eu sempre fiz um vídeo, né, dando aquela apoio, aquela força toda. Mas no decorrer dos anos eu fui analisando, né, os vídeos que eu tava fazendo e os resultados das greves, né. Ou seja, nada, né, nada, não acabava em nada, né. Nada, nada, nada. Porque foi ali que eu comecei a prestar atenção do que, o que diabo que tá acontecendo, né. É agora, greve de caminhoneiro, pra mim não é greve de caminhoneiro em si, pra mim é greve de caminhoneiro autônomo, né? Porque até nas poucas matérias que eu tô vendo, nas informações, nas fotos, aquilo que o povo tá publicando, né? Nas entrevistas que o pessoal tá fazendo, até o pessoal que tá fazendo vídeo. Ah, qual que é essa causa? O diesel, tá isso, tá aquilo. Eu sou autônomo. O outro é autônomo. Aquilo é autônomo. Esse aqui é autônomo. Tipo assim, sabe aquela pequena parte que tá morrendo? Né? Os caras estão morrendo, morrendo. Sabe o que é morrendo? Né? Porque acabou. Chegou a um ponto que o cara tá num deserto, né? Com as pernas amarradas, com um copo de água bem na frente dele aqui, o cara não consegue beber. Acabou. Porque greve de caminhoneiro e as grandes empresas? E as grandes centros de distribuições? Eu tô vendo post no Facebook, o pessoal tá pegando, tá publicando direto. Eu não sei se é verdade, eu espero que seja mentira. De grandes redes de supermercados, de grandes distribuições, assumindo a responsabilidade de pagar qualquer tipo de dano feito nos caminhões, falando pra não parar. Tipo, se tiver bloqueio ali, você passa, vai embora. Não para. Se quebrar seu para-brisa, se dá um tiro, vai embora que eu vou cobrir os danos pra receber mercadoria. Aí te leva a pensar, tipo, assim, tem alguma coisa de errado, cara. Tem alguma coisa de errado nisso aí. Tipo, grandes empresas que deveriam ser as primeiras a falar: pronto, não sai um caminhão do meu pátio mais. Porque se aumenta o diesel, não aumenta só pro autônomo que tá lá se fudendo, tá lá na beira da estrada fazendo a greve dele ali. Aumenta pra todo mundo. Mas por que as grandes empresas não param? Por que essas grandes distribuições não param? Por que essas empresas de ônibus não param? Cadê a população toda que não tá lá ajudando, dando aquele apoio pros autônomos, né? Porque aqueles de empresas que estão paradas ali, é porque aqueles caras estão fazendo barreira ali, estão segurando eles lá. Coisa que eu já vi nas greves passadas, né? Em todas as greves passadas, o pessoal descendo o cacete, motoristas, entre motoristas, um descendo o cacete no outro. Porque não tem ali ponto de encontro.
né? Eu vou embora. Não, não vou ficar aqui não, vou embora. O outro que eu quero passar. Ah, não, o caminhão é da empresa. Tipo assim, eu tenho que passar. Tipo assim, você, quem tá segurando aqui, né? É caminhoneiro, não importa se é autônomo, não importa se é de grande empresa, a causa é a mesma. Mas não, os grupos são divididos. O autônomo tá se fudendo, que aí leva até a pensar que, pô, as grandes empresas querem acabar de fuder mesmo com o autônomo, que aí ele monopoliza o mercado, só pega, só as grandes empresas pegam, e o pequeno ali, o minúsculo, né, se fode. Porque leva a pensar isso. As últimas greves que eu tinha feito até vídeo aí falando sobre isso aí, né, naquele apoio e tudo mais, um sindicato, não, vamos fazer greve. E outro sindicato, não, não vamos fazer greve. Mas que porra é essa? Como assim? Não é por a causa de todo mundo ali que tá assim, tá assado? Mas qual que é o problema? Não, um para, o outro não para. Por que que você não quer, por que que você não pode parar? Então assim, fica até, eu não sei, ah, comenta aí, clandestino, fala alguma coisa, tipo assim, né, pra incentivar a galera. Eu não sei o que que eu tenho que falar, porque eu não tô entendendo. As últimas que eu fiz, dando aquele apoio, aquela coisa toda, galera, né, para o caminhão em casa, vamos manifestar, o pessoal que mora na região onde os caminhões estão parados ali, vai lá dar um apoio, leva água, leva comida, dá aquele apoio, né, monta uma barraca ali por causa do sol quente, que dá aquele apoio. Mas é, tipo assim, a população ia lá, fazia a parte dela, mas é entre os caminhoneiros mesmo ali, entre os profissionais, que não tinha acordo, não tinha organização, não tinha um sindicato levantando bandeira que eu vou parar, outro sindicato levantando bandeira, não vou parar. Então sim, mas como é que vai funcionar uma coisa? Porque aí levanta o ponto mais alto ainda, né? Se tá pagando, que eu vi as fotos que o pessoal me manda, 5 conto o litro da gasolina. 5 reais. Mas é 5 reais que não é que vai só no tanque do caminhão aqui, vai no tanque daquele carro ali, vai no tanque do outro carro de lá, vai numa ambulância, vai numa viatura. E a população? Porque nesse caso aí, acho que, tipo assim, tinha que realmente bater palma pra quem governou o país esses anos todos. E realmente, falar assim, carai, vocês conseguiram fazer uma proeza. Conseguiram deixar a população, 90% da população, idiota. Completamente idiota. Talmente idiota que não consegue levantar a bunda do sofá vendo uma merda acontecendo e ficar inerme ali. Tipo assim, passiva. Passiva. Tipo, tá lá. E tá lá preocupado com solta Lula, prende Lula, solta Lula, prende Lula. Tá ali perdendo tempo com isso. Solta Lula, não, prende Lula, solta Lula, prende Lula, fica ali, vamos soltar Lula, esquerda, solta Lula, Lula livre. E outro lá, não, prende, tá lá, né, com aquela briguinha ali até hoje. E o ferro tá comendo o rabo de todo mundo e ninguém tá percebendo. Tá lá 5 conto, e tá aumentando, 6 conto, vai aumentar mais, pode, vai enfiando o sabuco, tá aguentando? Tá passivo? Tá aguentando, então vamos pôr pra dentro. Aí os autônomos, que é aquele que tá realmente, acabou, né? Classe autônoma, acabou, se acabou. Os caras tá dando carona pra carga, né? Daquilo que eu sigo, que eu vejo, o pessoal tá dando carona pra carga. Tá tomando tiro de vagabundo, os caras param, não tem lugar pra parar. Quando para, vai lá, pega, os caras roubam pneu, rouba botijão de gás, rouba isso, rouba aquilo. O pequeno autônomo, aquele que tem um caminhão ou dois, o cara tá dando carona pra carga. E é ele que tá ali, lá no cruzamento, lá com o caminhão atravessado no meio da rodovia, tentando protestar, fazendo alguma coisa. E as grandes empresas, que aquilo ali que daria voz, né, que daria realmente a força, não, tá falando, passa, passa. Se você parar, eu te mando embora. Aí o motorista tá sentado aqui, vai fazer o quê? O que o cara vai fazer? Já tá uma crise violenta, já tá uma merda tudo, já tá tudo fodido. Aí eu, tipo assim, eu vou parar. Para que eu te mando embora. Pronto, aí já complementa as grandes distribuições e fala assim, não, pode furar o bloqueio, se quebrar o para-brisa eu pago, mas a carga minha tem que chegar aqui. Como é que funciona? Tipo assim, como é que tá isso aí? Eu vejo o pessoal falando, tá uma zona, cara, tá uma zona, e realmente, então tipo assim, o que que eu acho da greve? Eu não consigo entender, eu não sei usar, não sei expressar, usar umas palavras certas pra dar um apoio a uma coisa que eu não tô entendendo, eu não consigo entender.
Eu não tô conseguindo entender. Já das últimas greves que eu fiz vídeo, falei isso, aquilo, não sei o quê. Mas ali depois eu fui vendo os resultados, não deu em porra nenhuma, porque não tinha união, não tinha acordo, não tinha nada. Nada. E quem se fudia sempre eram os autônomos ali. Que até então, na última, penúltima greve, a Dilma foi lá e falou: se o caminhonete tiver parado na beirada da rodovia, eu vou fazer 5 mil contos de multa. E cadê a galera pra ajudar? Pronto, na hora que a polícia começou a meter caneta lá, neguei começou a subir em cima de caminhão, ó, vambora. Quem que vai assumir? Já tô fudido, já tô dando carona pra carga. Você ainda vem me dar 5 mil conto de multa? Você quer acabar de me fuder, ué. E cadê as grandes empresas que tem que... Ali sim que daria voz. Porque se você é uma frota, uma empresa aí de 200, 300 caminhões, se você segurar a frota todinha lá e não mandar a carga pro supermercado, é questão de... Não precisa parar uma semana. 2, 3 dias, acabou, meu amigo. Acabou. Vai todo mundo ficar doido. Vai lá pra ponta, das refinarias de petróleo ali, onde saem os caminhão tanque dali. Segura os caminhões lá pra vocês verem se não tem... 2 dias. Não precisa de 5, de 10, nem de 20. 2 dias. Segura o caminhão tanque lá pra vocês verem. Deixa faltar tanque da diesel, combustível, no posto de gasolina. Isso aqui tudo para. Para. O pessoal que está andando, vocês estão vendo aí, ó. Para tudo. Tudo. Aí você não precisa nem falar assim: cadê a população? Vem pra rua. Vem pra rua. Não, vocês vão ficar tudo na rua, porque não vai ter combustível. Como é que vocês fazem? Porque vai de caminhão essas merda. O combustível vai no caminhão, a verdura vai no caminhão, a fruta vai no caminhão, vai tudo no caminhão. Vai lá, segura eles lá na porta deles pra vocês verem. E não precisa segurar o que tá entregando a verdura. Segura o tanque, o caminhão tanque que tá lá, pra não fazer a entrega do combustível. Pronto. É questão de 2 dias. Acabou. O negado vai começar a meter gasolina. É rapidinho o posto de gasolina começa a meter plaquinha. Não tem diesel, não tem combustível. Não chegou o caminhão, não tem combustível. E eu falo isso porque eu vi. Isso aconteceu aqui na Europa. Lá na Itália mesmo. Os caras pararam 2 dias. Na metade do primeiro dia ali, os postos já começaram a colocar plaquinha lá, porque não tinha mais gasolina. 2 dias só. Os caras segurou o trânsito lá na rodovia lá e os tanques não chegavam nos poços. Pronto, o povo começou a ficar doido. Ah, como é que eu vou sair do meu carro? A ambulância não sai, aquilo ali não sai, não sai nada. E seguraram. Um país na Europa que é um exemplo de greve é os franceses. Franceses, qualquer merda, eles fazem greve. E quando faz greve, eles fazem greve pra fuder mesmo. É pra arrebentar mesmo. Eu vi, quando eu fui na Espanha, tinha um pedacinho de estrada ali, que é nacional, que eles chamam, que é de graça. E pelo que eu entendi, que depois fui ver lá, que eu vi placas esparramadas pra todo quanto é lado lá, que não era pra colocar pedágio naquela merda. Aí eu fui ver lá as notícias aqui, que era a respeito daquele ali, os caras tocaram o terror lá naquele pedacinho de estrada lá pra colocar um pedágio ali, que o governo queria pedagiar aquela estrada ali. Colocaram o pedágio? Não. O governo foi lá, desceu as calças e falou assim: não, porque quando lá é pra parar mesmo. Para caminhão, para ônibus, para tudo. Não é pra pôr, porque quem manda nessa merda é a população. Aí eu vejo, vamos jogar pro lado do Brasil. Pô, tá lá, 4 conto. Tá, todo mundo, Lula livre, Lula preso, Lula livre, Lula preso. 5 conto. Lula livre, Lula preso. Mas então, e os 5 conto tá entrando no seu rabo. Você não tá percebendo, não? Pô, você não tá percebendo essa merda, não? A população não tá percebendo essa porra, não? Lula livre, Lula preso. E tá lá, né? Parecendo 2 galinhas, né? Um batendo bico com o outro. E não tá percebendo a merda que tá dando. Fica levantando bandeira do lado e do outro e não percebe a merda que tá. O autônomo que tá lá parado lá é o que tá se fudendo, é o que tá tentando sobreviver com a água que já passou do nariz do cara. O cara já tá afogando na merda. Não tá dando conta mais de sobreviver. E cadê? É o que eu falei, tipo, você tem que aplaudir mesmo, porque quem conseguiu fazer essa proeza com uma população de 230 milhões de pessoas? 230 milhões de pessoas em um país? E você vai contar os que tá ali na rua fazendo alguma coisa? Quantos são? Dá 1% da população? 2%? Será que dá? Do tanto de caminhão que roda no Brasil, quantos são que você vê parado ali na beirada ali? Dá 1% do total da frota que gira no Brasil toda? Será que dá isso tudo? Eu tenho minhas dúvidas, né? Aí, o que eu acho, né? Incentiva? É incentivo, mas incentivar quem que eu tenho que incentivar?
o sindicalista, o cara do sindicato ali que acha que tá errada a greve, o outro que acha que tá certa a greve, aquele que quer andar de todo jeito, aquele que quer parar de todo jeito, quem que você tem que incentivar? Porque o que tá acontecendo com todo mundo, mas nem todo mundo tem a mesma visão. Tem quem acha que 5 conto tá bom, pagar 5 conto no litro da gasolina. Então, você incentiva quem? Você tem que falar, focalizar em quem? Porque tá aí, tá pra todo mundo ver. E aquela, aumentou o combustível, aumentou tudo. É matemático isso. Isso é matemática exata. Subiu o diesel, você vai pagar mais um arroz, você vai pagar mais um feijão, você vai pagar mais em tudo. Você vai pagar mais em tudo, porque tudo que chega na sua mão vai em cima disso aqui. E aumentou o custo de transporte, vai aumentar no seu bolso. É matemática. Isso aí você pode, ó, virar, fazer suas continhas. Ah, não me importa, não. Vai se fuder, caminhoneiro. Vai. Aumentou o diesel, meu amigo. Você vai pagar lá no final. Porque vai pagar. Não chega aí de avião, não chega de teletransportado, né? Não vai pegar aqui e jogar lá. Vai, precisa do caminhão pra chegar lá. E aumentou o custo do transporte, você vai pagar no final. O consumidor final vai pagar. E aí? Tem alguém percebendo alguma coisa nisso aí? Eu? Não tem. Cadê o povo ali que tá lá ajudando esse pequeno grupo de autônomo? Eu falo pequeno porque é enorme a frota brasileira. A população brasileira é 200 e tantos milhões. Cadê? Cadê todo mundo? Não, não tem. Não tem. Aí tipo que eu falo, né? Eu fiz isso nas outras greves. O que que deu? Não deu em nada. Mas por que que não deu em nada? Porque não tem apoio. Não tem ponto de acordo. Tipo, não é que tá acontecendo só com aquela classe ali. Ah, eu sou astronauta e eles estão fudendo lá com os vendedores de picolé. Eu tô um pouco me fudendo. Mas o cara é vendedor de picolé, vai se fuder. Ah, eu sou engenheiro, então fudendo com a classe dos delegados, então vai se fuder, né? Não é a minha classe. Mas nesse caso aí, não é que tá com uma ou com a outra, é com todo mundo. Porque o diesel subiu, sobe pra todo mundo paga. Então todo mundo deveria estar ali. Não é bandeira de PT, bandeira de cá, de lá. É todo mundo, porque tá afetando todo mundo e não, em vez não, tá aí. Tá, não tem ninguém. Pequenas partes. Você vê só aquele miolinho ali. Né? O outro que tá furando, os outros tá descendo o cacete um ao outro. Vira uma zona. Então, sei lá. Tá aí a minha opinião. Deixa aí seu comentário e é nóis. E mais tarde sai o capítulo normal. Um forte abraço a esses aí que estão sofrendo aí, né? Essa galera que tá, né, que tá aí realmente batalhando aí. Espero que realmente vocês consigam, né, um resultado. Eu vejo difícil porque vocês estão realmente sozinhos. Literalmente vocês estão sozinhos, infelizmente. É difícil falar, é triste falar, mas esse pessoal autônomo aí que tá, né, que depende disso aqui pra viver, infelizmente, meu caro amigo, caro colega, você está sozinho nessa guerra. Sozinho. Não tem ninguém, vocês não tem ninguém aí pra dar um apoio. Ninguém. Ninguém. Calma aí. Vamos lá.